Gostei, galera. Deu bom, hein? Tô delineado, tá tão fácil assim? É, velho. Fácil não tá não, mas tá aí, ué. É. Ué, tá aí, ué. É, assim, é, não tá fácil não, é, tá, mas às vezes, né, pô, ali, dá um bombezinho aqui, outro ali, nananã. Mas, né, fácil não tá não, é mentira, né, também. Marco, hoje o Magic Show teve shutdown, mais Infinity, mais Trid, mas tá na fila maior, né, mas seguramos tudo. Agora? Pô, único dia que eu venho no Mirinha, pô, vai, mano, cê é louco, velho. Ano bissexto, Cometa Harley no céu. Hoje é, nós fez o encontro anual dos coveiros pra reviver o Mira. Aí vocês arrumam um PVP maneiro no Nightcrawlers. Aí é foda, pô. Todo dia mata pedrinha, caceta, nananã, tá ligado? Pô, aí é foda, velho. Pô, cara, na moral, mano. Foi bonito de ver. Caraca, mano. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.